As flores estão murchas, as folhas estão secas, as frutas estão podres, natureza morta. Versos cinzentos. Deixo a capital. Fim de semana. Ficou para trás. Centro histórico, cidade baixa, altas histórias. Pablo Neruda, poeta chileno. E também tu, cidade retangular, inaceitável e lógica, nascida do apressuramento e da guerra, brotada do cimento renascido e de tanta cinza ensanguentada, cidade excelsa, da glória pura e de ridículas edificações, erguidas como pastéis para o céu, e no entanto existes, ó purpurante, ó palpitante vida, ó cidade do milagre, que agrega vida a todas as vidas e cresce como selva rápida, como aparição coletiva, porque é verdade que são mais belos o teto, a parede e a fechadura que o arco-íris de 7 cores, onde não pode viver ninguém.